É soltando a geladeira. Aí eu vou ligar aqui rapidinho. Fala mais baixo. Minha mãe tá dormindo aqui, ó, gente. Mas não dá pra escutar direito. Essa é a porta aqui. Minha mãe tá dormindo aqui. E, gente, eu tô com Smurf hoje. Eu tô no She-Work. Bora ver o que tem na geladeira. Eu esqueci da batata que eu tava fazendo. Não, ó. Vamos ver. Aqui tem batata, né? Ah, é. Tem batata. Vamos aqui pegar. Gente, ela acabou de colocar aqui. Pra fazer batata frita, a gente tem que fazer bem silencioso. Ela botou na airfryer. Gente, ó. Aqui ela tá fazendo uma batata frita. Aí a gente tá esperando pra não passar do ponto. Gente, tipo, vai ficar aqui pra não passar do ponto, nem ficar horrível. Senão vai ficar toda torrada. E, tipo, é horrível torrada. Então, tipo, eu já fiz uma batata frita e, tipo, ela torrou muito. Tipo, ela ficou preta mesmo. Gente, não adiantou esse silêncio nada, porque no final minha mãe acordou. E brigou muito com a gente. Gente, ela não brigou, tipo, muito com a gente. Ela, tipo, falou, não é mais pra vocês fazerem isso e me avisa, né? E, tipo, ela acordou muito assustada. E, gente, daqui a pouco já deve estar pronto, né? É. A gente tá só esperando que dê muito certo. E, ó, gente, tá de noite, vocês podem ver. Tá de noite. É madrugada. Que horas são? É 00:19. Então, né? 00:00, gente. Tá pronto? Não adianta nada falar baixo. A gente vai ver se tá pronto. Gente, não tá pronto. Tá bem congelado. Não, tipo, nas bordinhas já tá fritando, mas no meio não. Bora lá ver. Ó, gente, vocês querem ver? Olha aqui. Ó, gente, tá começando a fritar um pouco no meio, mas, ó, tá vendo que tá meio... Ah, só tem isso. Só era o restinho que tinha. Então, né? E, gente, ó, tem até temperos que ela vai mostrar. Eu vou botar esse próprio tempero pra batata frita. É pimenta? Não, é tipo tempero mesmo, é gostoso. Eu já comi. Deixa eu provar. Peraí. É bom. É salgadinho, né? Não tem gosto de quase nada. Mas fica bom. Peraí. Tem mais, né? Parece canela isso daí. Não é canela. Quais mais tem tempero? Peraí que esse daqui tá... Ah, eu vou botar esse sal com limão, que é especial.